Ministério da Educação, Juventude no Desporto e a Tempo Badak se implementa a Lei Fong Reforma para o Professor Sira, Nebetoona Tinang Nengnulo. Relaciona o funcionário público Liu Professor Sira Nebe Mako Idade Avançado, Tinang Nengnulo Nebe Lolosne Hetangona Reforma, mas B, até agora ia Professor Balung Ho Idade Nengnulo, Maksidau Hetang Reforma. Ministro da Educação, Juventude e Desporto, Armindo Maia Hatete Katak, tuir lei husi Comissão Função Público, reforma ne la obrigatório, tang ne se ia funcionário público balu, liu Professor Sira Nebe ho idade avançado, se na fatin halau nieknar hanesan professor. Mai be ho lei fong reforma nebe ia ona, ia tempo badak Ministério da Educação, Juventude e Desporto, se implementa ba funcionário sira. Ministro da Educação, Juventude e Desporto, Hatolia Hirakne, Hafoim participa e a formação ba professor, primeiro no segundo ciclo, ensino básico e a salão ensino secundário geral, Seram Kotek, Suai Vila, Foinlarashne. Nessa situação, até nem cada lei reforma com a função pública, lá até nem cada reforma é obrigatória. Ok? Nem estamos para professores irá. Também professores para que nem que tinham nem nulo valete se iam não era fati, mas bem agora iam a lei fom nem que cada reforma é obrigatória, então Ministério do Educação está se buscar implementa a lei, né? Mas que e fati para levanta a questão cada a mim se precisa professores de neva áreas, por exemplo ciências da matemática, também professor na IHA não temos língua portuguesa, então está reto com isso. Mas bem, em princípio, idade é reforma obrigatória, também, né? E depois Circelo, mas depois Areta. Além de né, professor de escola primária Uematan Suai, Virgílio Afiano Nahakatete, Turolos, professor com idade avançado e é direito à tua reforma, mas bem, dependemos da geração Fonsira, pronto ona calai a tubele diversifica sira niamatene cliuliu e a língua portuguesa ba aluno sira nebe mak precisa sira netolong. Lolos ne mistri sira reformona, depende ba idade. Tamba ema fong barak, mai be ida mak ne fale. Agora da daun ne, zenera era saun ma ora ne ne preparar ona para tube. Hato materia nebe mak ho língua portuguesa, agora ne da daun, depende ba situação ma agora ne. Oh, noin, pa mistri sira nebe makanesa formando ou tuire nesa be frequentado ona yebe ensino básico ou ensino secundário, desculpa, ensino básico, ensino secundário, ensino superior, nebe mako intenção de agne atu estuda de diag língua, então nia bele aplica, diversifica nia nia construção de frase, bele explica valor, nebe mak bele atu compreende, mas ida nebe mak ladun conhece dia la diversifica nia frase e in lingua portuguesa ita aplica tuir disciplina na bema lingua di dagnan are la vari e fraculio. To oras ne dedaun dadus professor sira nebe categoria ida de reforma e a hoto ona no hende atu implementa lei reforma. Laura da Cruz, Aniceto Leite, GMN.